Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know. She love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me no more. Pessoal, bom dia para vocês. Estamos aqui no município de Sales. Aqui é o famoso Richelieu, Vandão? Não, aqui é o Kiko Castilho. Kiko Castilho, mas é o rio do Richelieu, não? O pessoal não, fala? Não, é o Barra Mansa, vai lá, pá. Barra Mansa é bom de peixe, conheço. Pessoal, esse aqui é meu amigo Vandão, tá aqui com a gente. O cunhado dele, Francisco também, nosso amigo Chico, tá aí, vai pescar com a gente também. E o pessoal tá com a vara na mão já, hein, gente? O pessoal tá com sede de pescar. Com fome. Qual que é a temperatura da água aí, Vandão? Ah, tá, ó. Tá 0,18, né? Tá frio pra caramba hoje, dia 5 de julho de 2020, pessoal. Vamos tentar trabalhar aí, né? Aê, ó. Ó o lugar que a gente tá, gente. Olha que coisa maravilhosa. O palco, como estão dizendo por aí, Vandão, é Sales. Não é verdade? É. E o show é por nossa conta, né? Hoje nós não trouxe carne, a mistura é peixe, velho. Se não pegar, ninguém come, gente. Comezinho, camarão, hein? Comeu camarão do João aqui. Vamos trabalhar, pessoal. Vamos trabalhar os carros, pessoal. A gente vai deixar parado aqui mesmo os carros. Aqui é um lugar fechado. É, a gente pagou uma taxa, né, Vandão, pra entrar aqui. 20 cruzeiros. É barato, pela segurança que deixa o carro aí. Beleza, gente? Vamos nessa, porque hoje vai dar bom. Deixa eu ver onde eu vou aqui. Vou lá naquela gaiada lá. Pessoal, vou falar a verdade pra vocês. Dá um pouquinho de medo, hein? Dá um pouquinho de medo, porque aqui a gente já deve estar beirando aí os seus 8 metros de fundura. Ah, a gente fica meio com medo, hein? Olha que beleza. Ô! Oh. Vamos! Olha lá, gente, ó. A gente quer pescar, mas é complicado. Olha, gente, olha. O que vocês falam? Tá saindo algum? Se não saiu na rede, vai sair na isca? Você é doido? Cadê lá? Aí. Complicado, gente, mas esse aí nem é o problema ainda. Esse senhor aí, ele tá, as redes dele tem placa, tudo, ele é pescador profissional. O problema é não é complicado, né? Você vem bater, mesmo que é profissional, você vem pescar tucunaré aqui, o lugar tá picado de rede, é difícil, gente. Desanima qualquer um. Vamos nessa, trabalhar.
de 570, 570 nunca. Aí pessoal, o Vandão teve que me rebocar porque acabou a bateria do homem. Não aguentei mais remar, moço. Tá louco, isso cansa demais. Ê, Vandão, bichinho puxa, que puxa legal, hein? Caiaque é levinho, né? Bicho desliza, vai bem. Ô, vamos lá em Palmares Paulista agora, de água? Vamos, na água? Vamos, vamos embora. Se arrumar uma 50 a bateria, Vandão. Vamos nessa, gente. Não pegou nada, mas de manhã é assim mesmo. De tarde vai ficar melhor. Vamos nessa. Como? Ah, é? Jogando tarrafa? Eu vou filmar e vou falar um monte isso aí. E vou jogar lá no grupo do Brito, falar, gente. Pessoal, olha, o pescador de tarrafa, ó. Aí é sacanagem, né, cara? Aí, ó. Aí, ó. Metendo pano. Aí é fácil, hein, Vandão? Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me, no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me, no more. Pessoal, olha, começamos aqui o almoço, né, Vando? É, ligamos aqui, que modelo que é essa churrasqueira aí, Vando? Vandão pegou uns peixes, escapou. Eu nem sentia o peixe. O Deusinho rachou. Ó, pegou dois que o Tunaré é bom, gente. Deusinho lá, ó. Ó o bicho aí, ó. Ei, Deusinho, você não é fraco não, hein. Pegou, mas fez a peça, né, gente. Pode estar e tem mais, hein. Matador, o homem é bom. Tá nervoso. Depois some trouble. Pessoal, agora é umas 2 da tarde, né, Vandão? Não aguento mais, a bateria riou, é difícil remar com caiaque. Agora os caras, gente, os caras é macaco velho, os caras mexem com caiaque já mais de 10 anos. Aí não dá pra comparar, mesmo que eles tenham mais idade, estão mais preparados. Então, gente, eu tô indo embora já. Tá aqui o nosso amigo Vandão, Deusinho e o Thiago. Só que eu vou filmar daqui, ó, que não tá pegando C, gente. Vamos virar, todo mundo virar. Aí, agora pegou os caras, ó. Isso, Thiago, a gente conheceu agora, o Thiago, olha lá, ó. Ó o bichão dele lá, ele tem um caiaque igualzinho nosso, gente, olha lá, ó. Comprou, inclusive, no mesmo fornecedor, né? É caiaque bom. Thiagão, prazer em conhecer você. Valeu, Deusinho, prazer em conhecer. O Vandão eu já conhecia, mas a gente nunca tinha pescado junto. Então é isso aí, gente. Voltamos com o dedo, o único que pegou aí foi o Deusinho e o Thiago pegou também, 3 cunaré. Mas é assim, né, gente? Se todo mundo for pegar peixe, uma hora o peixe acaba. Então, tem que dar ruim de vez em quando. Falou, gente. Um abraço pra vocês. Curta o vídeo. Tchau, obrigado. Compartilhe e vamos nessa. Se inscreva no canal, gente. Até a próxima.